O vereador Chico, do sindicato, apresentou na sessão da Câmara desta segunda-feira um projeto para que o município, a partir do próximo ano, 2020, seja responsável por estar distribuindo alimento para famílias carentes através do PAA, que não vai mais ser atendido pelo governo federal. Chico, vamos falar um pouco sobre esse assunto? Quantas famílias, no total, são atendidas através do programa e ficariam prejudicadas caso esse projeto não fosse aprovado na sessão de hoje? O nosso projeto, ele vem diretamente para atender uma demanda que o agricultor vem solicitando da gente há muito tempo. Eu tinha esse sonho sempre criar o PA municipal quando eu estava dentro do movimento sindical. Eu não tinha oportunidade, vim lutando. Quando foi agora recentemente, eu estive em Porto Velho, isso tem abaixo de uns 90 dias, conversando diretamente com a equipe do governo federal, que é o da Conab, eu posso até citar aqui o seu Edilson, mas toda a sua equipe, eles me disseram: vereador, toma algumas providências, porque o PA, esse ano não vai ter recurso para o ano que vem nos municípios, principalmente o Rolim de Moura, que é uma fonte tradicional, que o PA é forte lá na sua região, trabalha essas emendas, vê o que vocês conseguem fazer. Aí é onde eu tive a ideia de criar o PA municipal. Conversei com o prefeito, conversei com os vereadores, fiz meu anteprojeto e hoje já se torna uma realidade. Em Rolim de Moura nós temos o PA municipal para atender a demanda do nosso município. Hoje nós temos aí abaixo de 130 famílias que vende o produto para o que vai vender o produto para o prefeito, e acredito em umas 400 famílias que vão ser atendidas diretamente e receber esse produto. São as famílias mais carentes. E também a forma de trabalhar, ele é de uma forma coerente, porque nós temos que atender também a cantina das escolas, também até o mesmo próprio hospital pode ser oriundo desse recurso também. Aí a gente vai depender muito do Poder Executivo, a quantidade de recursos que vai colocar nesse projeto para o ano de 2020. Por quê? Nós sabemos que Rolim de Moura tem uma produção muito grande de horta, frutigranjeiro, de uma forma em geral. E muitas vezes vai para o pregão eletrônico. Quem consegue ainda ganhar muitas demandas nossas é no estado ou até mesmo fora do município de Rolim de Moura. Então é com esse pensamento que eu criei esse projeto, para que todos os produtos que oriundo da agricultura familiar, ele seja adquirido pelo próprio prefeito do nosso agricultor, porque agora a lei ampara que o prefeito pode comprar desse povo e repassar aí para as escolas, para os hospitais e também para as famílias carentes aqui do nosso município. Esse tema também foi debatido com o pessoal do Sindicato dos Trabalhadores. Eles estavam aqui hoje presentes e aprovaram também, né, até porque o projeto foi aprovado pelos demais vereadores. Exatamente, esse projeto ele foi discutido dentro do movimento sindical. A gente já tinha essa demanda já 3 anos atrás, discutindo, e esperando o momento certo, porque todo o projeto ele tem que ser discutido, até na hora que o prefeito também ele vai dizer assim, vamos trabalhar que vai dar certo. Então, acho que quero aqui parabenizar o Marco Afonso, que acompanhou, toda a equipe que ajudou a montar esse projeto. Nós tivemos 90 dias trabalhando esse projeto, fazendo pesquisa, por onde começar, porque você sabe, um projeto que a nível de Brasil pode ser, eu acredito que talvez que seja o primeiro município a nível de Brasil que tem o PA municipal. Sempre é o PA nacional, estado e algum estado também tem. Mas municipal, se eu não estou enganado, é o primeiro a nível de Brasil. Então vai ser um municipal que não vai deixar perder a qualidade, mesmo sendo o município agora o responsável. Exatamente, é um PA municipal, mas com a essência de governo federal. A gente conseguiu acatar as duas coisas, quem vai ser atendido, quem pode trabalhar nele, a entidade que vão ser parceira. Então, a gente copiou o modelo de um projeto a nível nacional. Por isso que eu estive em Porto Velho, sentei com os técnicos da Conab, porque eles têm uma grande experiência nessa área. Então, quem vai coordenar esse projeto, provavelmente que seja a Secretaria de Agricultura, que vai ter uma equipe técnica também para coordenar esse projeto. Então, eu vejo que esse projeto vai dar suporte aos nossos agricultores e também às famílias carentes do nosso município.